Estamos chegando com mais uma jornada esportiva para você aqui na televisão Canal 10. Final dos Jogos Abertos do Paraná em Foz do Iguaçu, no Costa Cavalcante, entre as equipes do Quedas Futsal e Araucária. Esse time aí, de branco com detalhes em verde e amarelo, é o Quedas, que joga 55 Pardal, 23 Leite, 10 Diego, 11 Juninho, 9 Deilton, o técnico é Roberto. Araucária, que joga todo de azul, detalhes em branco, meias vermelhas, 22 é Buiú, 4 Costelinha, 9 Bolinha, 10 Curumim, 11 Biro. Quedas Iguaçu no ataque, Juninho. Quase, quase o Quedas abre o placar. A bola fica com Bolinha. Pé canhoto na bola. Aqui Juninho, bastante conhecido. Joga no pivô. Melhor para defesa do Araucária. Instantes iniciais de jogo. Quem está descendo? Fiz uma inversão aqui. O time de Quedas Iguaçu com a bola agora. Esse é Diego. Pardal, Leite, Diego, Juninho e Deilton. Araucária com Buiú, Costelinha, Bolinha, Curumim e Biro. Juninho. Leite. Não. Mal. Biro joga atrás com Curumim. Quem cortou foi o Leite. Sofreu a falta do Biro, que saiu errado. Primeira falta do jogo, 1 minuto e 30 no primeiro tempo. Final dos Jogos Abertos do Paraná em Foz do Iguaçu, no Costa Cavalcante. Quedas e Araucária já estão garantidos para a divisão de elite do ano que vem. Mas decidem quem é o campeão. Bambambam bam, bam aqui. Esse é Deilton. Jogou com Juninho. Diego chutou, a bola desvia e vai a escanteio. Televisão Canal 10 nos Jogos Abertos do Paraná. Leite. Diego. Leite. Passou bem, mas a bola saiu. Arbitragem está marcada. Arbitragem é de Elvio Legnani, árbitro 1. Maria Fernanda Petrelli, árbitra 2. Fábio Luiz Camargo é o anotador. Gabriel Barizon é o cronometrista. Daqui a pouquinho, toda a campanha de Quedas do Iguaçu e Araucária, finalistas destes Jogos Abertos do Paraná. Futsal feminino, divisão B. Tivemos Prudentópolis campeão, Araucária vice. É o time do Araucária que se movimenta. A bola fica com o Biro do lado de lá. Quem encosta é Costelinha. Tocou no pivô. Bolinha não recebe. De novo, agora sim. Chegou batendo Curumim. A bola subiu. Pardal sai jogando com Leite, com Deilton. Aqui Diego. Lá no fundo com Juninho. Prendeu, soltou. Diego de novo, mais atrás Leite. Lá aberto Deilton. Aos poucos você que acompanha esse tempo vai se familiarizando com as equipes. Quedas e Araucária. Juninho recuou para o Deilton. É marcado lateral na pressão do Biro. A arbitragem está dando Araucária a bola. Estamos com 3 minutos e meio do primeiro tempo. Lançamento para o Bolinha. Joga para trás com o Diego. Atrás com o Leite. Aqui Deilton. Juninho lá na aberto. Diego prende. Sai da marcação do Curumim. Do Biro, perdão. Volta lá. Agora sim, Leite. Vai jogar no pivô, Juninho, para lá, para cá, Curumim marca, Juninho dá o corpo. Nossa, que jogada do Leite, que jogada linda, onde não passou? Contra-ataque perigoso, Costelinha tentou reter, não deu,
E o goleiro já lança Juninho no esforço. O Curumim desvia para escanteio. 0 a 0. Final dos Jogos Abertos do Paraná. Decisão do futsal aqui no Costa Cavalcante. Público pequeno porque as duas equipes são de fora. É bem verdade que o Foz Futsal deveria estar nesta final. Mas, mesmo com um timaço, juntando Foz Futsal e o Nipa, ganhou todos os jogos e saiu no tapetão. Daqui a pouquinho a gente explica o porquê. Um erro grotesco, mais uma vez, tira o futsal de Foz do Iguaçu da final dos Jogos Abertos do Paraná. Isso ainda deve ter punição, né? Perdeu, ganhou o jogo de Palotina e foi eliminado por jogadores irregulares. É mole? Ainda nos dias de hoje temos isso. Ainda mais com o time anfitrião. Isso que o Rita Lee é vice-presidente da federação, sabe tudo de regulamento. E o time do Foz, que ele é um dos coordenadores, se não o grande coordenador, foi eliminado. E aí, durma-se com um barulhão desse, né? Bom para Palotina, que voltou para o jogo, mas acabou perdendo por quedas na semifinal. Boa bola do Biro. Saiu do Diego, foi no fundo, cruzou. Leite está tirando para escanteio. Bolinha infiltrado. Ele está lá no pivô, mas a bola vem para o Curumim. Curumim, Costelinha, Biro, Bolinha, vai jogar atrás, sim, Costelinha, Biro, Curumim, lá de novo, com Bolinha, veio buscar, Curumim, Bolinha, foi empurrado, sim, pelo Deilton, número 9, e é a primeira falta do Quedas, um para cada lado em faltas, zero para cada lado em gols. 0 a 0 continua na final, decisão dos Jogos Abertos do Paraná, na divisão B, futsal masculino. Costelinho na bola, entrou o Quaresma, grandão lá, o camisa 5, aquele. Bateu colocado. Achei que ele ia furar a rede. Bateu colocado, houve o desvio. Quaresma, número 5, está na quadra. A bola era para ele. E agora ele sai. E volta o Biro 11. O jogador deve ser de chute. Entrou para chutar, bateu fraco. E aí a outra do escanteio não chegou a ele. Deilton. Diego, aqui com o camisa 22, Gauchinho. Bola do Araucária, Costelinha. Joga com Buiú, o goleiro. Lançou lá na esquerda, a bola chegou, mas ninguém fechou. Costelinha de novo. Biro, Curumim, o camisa 10 para lá, para cá, quase que o Deilton rouba. Curumim, pedalou, voltou, Costelinha, Curumim, Biro, Curumim, vai trocando Araucária, final dos Chaps, futsal masculino. Deilton cortou, fez o rodopio, caiu o Curumim, a arbitragem está marcando lateral, Quedas e o Bolinha, perdão, e o Deilton já cobra. Diego sai, Gauchinho, que entrou no lugar de Juninho, camisa 11. Diego, Deilton, Diego, boa bola. Sai jogando Araucária. Houve o toque, sim.
do Diego. E ele reclama. Você só dá pra cá, porque não deu lá. Mas houve o toque, sim. Não havia necessidade de marcar. Ele nem caiu e a bola não estava mais com ele. Então foi e não foi. Atenção! Eu parei de falar porque eu senti que o goleirão estava adiantado e o Buiú estava de olho no Pardal. E aquele lance não foi providencial. Foi providencial, mas não foi. Perdão. Olha aí de novo. Deilton. Agora ele compensou, né? Se atirou também, houve o toque, houve o atrito do camisa 2 do Araucária, o Rafael, que está na quadra. As equipes vão trocando, até porque muito esforço durante toda a semana. Você viu aí, quase o Quedas chega com o Ney. Levantou, não chega. Costelinha, prende. Fuge, boa bola com Curumim, outra vez Costelinha, deu no rosto do Buiú. É isso aí. Eu ia dizer salvo engano daqui, mas deu no rosto do goleiro Pardal do Quedas, perdão, Pardal. Eu estou invertendo aqui porque as escalações chegaram muito em cima da hora e houve uma inversão aqui na minha papeleta. Pardal, goleiro do Quedas, está no chão. No chute do Costelinha, camisa 4, lá da esquerda. Televisão, canal 10. Trazendo um retrospecto geral dos Jogos Abertos do Paraná. Com Série B, Divisão B de todas as modalidades. Fase final em Foz do Iguaçu. Nós estamos com retrospecto, inclusive aqui agora, esse tape completo de Quedas do Iguaçu e Araucária, final, decisão do futsal paranaense na divisão B dos Jogos Abertos do Paraná, realizados em Foz do Iguaçu. Você viu a jogada do Rafael de calcanhar, quase surpreendeu o goleiro Pardal. Demora-se, Gauchinho sai com Pardal. Ele avança, tá marcado já, boa bola. Chute do Diego, foi para fora. Várias mudanças dos dois técnicos, o Roberto pelo Quedas, o Rafinha pelo Araucária, porque o cansaço é grande. Já tivemos 5 jogos de cada equipe em 5 dias. E hoje a grande decisão. Lembrando que as duas equipes já garantiram participação nos Jogos Abertos da Divisão A do ano que vem. Quem foi buscar foi o Rodrigo. Rodrigo de novo. Gauchinho jogou atrás com Deilton. Deilton de novo aqui. Que bolão! Mas ninguém aproveitou. Costelinha se vira, sai bem. Joga com o Rafael, que joga atrás com o Curumim, que joga com o Biro. Respira o Araucário. Curumim, Rafael. Ele de novo, Costelinha. Procura espaço, o Ney fecha. Costelinha de novo. Faz a linha para sair em velocidade, mas o Rodrigo fechou. Vai Gauchinho, adiantou. Costelinha cortou. Rafael, boa bola pro. Ui. Costelinha pegou o Gauchinho em contra-ataque. Na verdade foram os dois na bola. O Gauchinho foi bem mais rápido e o Costela acertou feio. O estralo foi grande, mas o prejuízo parece pequeno. Já está em pé e se preparando para o ataque o Gauchinho. Eu acho que é isso que tem que acontecer. Nada daquela, se está sentindo, cai. Não está, levanta e vai para o jogo.
Ney. Deilton abre com o goleiro Pardal. Ney. Começa tudo de novo. O Gauchinho. Deilton. 0 a 0, primeiro tempo, 10 minutos de jogo. E o Quedas já avança o goleiro. Vai lá o Pardal, para pressionar o adversário. Pardal, Pardal para cima. Buiú vai devolver, vai sair jogando. O Buiú joga aqui com o camisa 10, Curumim. Esse é Costelinha. Vai achar o furo, achou. Rafael não domina. Voltam agora o 23 Leite. Juninho 11 está voltando. Diego também, os dois aqui na lateral da quadra para entrar. Por enquanto, Deilton. Boa bola do Rodrigo. Não, era o Rafa, camisa 15, Rafa, chutando bem de perna esquerda, a bola saiu à esquerda do Buiú. Curumim saiu errado. Leite organiza. Rafa, Leite, aqui com o Deilton, vai jogar atrás, foi para lá, está indeciso, não sabe qual é a jogada, estão pensando, procurando espaço. Gauchinho, Leite, lá embaixo o Pardal, entrou Gauchinho no meio, aqui atrás, não, muito mal. No toque do Rafa, que ocasionou aí, quase que o Buiú achou o gol, estava sem goleiro. Falta do 11, Biro, no Deilton. Voltou Juninho, voltou Diego, Leite. É o time que começou o jogo. Invenção, a bola não entra. A bola do Deilton. Tentou uma jogada de Messi, estava sem goleiro. E a bola não entrou no chute do Curumim. Leite, Leite, Leite. Não passa, ganha lateral. Atrás com Diego. Diego, Juninho. Diego de novo, Leite já abriu lá, mas não recebe, tá marcado, agora sim. Veio buscar. Aqui embaixo, o jogo tá lento, mas tá estudado, porque é final de jogos abertos do Paraná. Decisão do título aqui em Foz do Iguaçu, no Costa Cavalcante, dos jogos abertos. Aqui é boa, Diego, ele viu lá embaixo o Leite, sobrou pro Deilton. Vai pro atrito, Juninho, limpa pro Diego, pro Leite, Diego. Leite passou, pediu, recebeu. Aqui embaixo com Deilton, lá embaixo com o Leite, foi empurrado. Não gostou, chutou pra fora, se arrependeu, Curumim, camisa 10, leva cartão amarelo. Ele deu um chutão. Se não pela falta, pelo chutão, o amarelo saiu de qualquer jeito. Faltando 7, 13 jogados. Quedas 0, Araucária 0, final do campeonato, final dos Jogos Abertos do Paraná. Ginásio Costa Cavalcante. Pedido de tempo, eu aproveito para dar aqui o retrospecto das duas equipes que já garantiram a divisão de especial do ano que vem dos Jogos Abertos. Já subiram as duas equipes. De um lado, a equipe do Quedas do Iguaçu. O Quedas ganhou de Goiuerê 6-2, Telêmaco Borba 3-1, 4-2 de Renascença, 6-2 de Pitanga e está nesta final. A equipe de Araucária ganhou de Cornélio Procópio 4-0, 6-1 de Arapongas, 2-1 de Renascença, 8-0 de Goiuerê e 3-2 de Palotina. Lembrando o seguinte, Foz do Iguaçu
por jogadores irregulares, não cumpriram o prazo, foram registrados indevidamente, ganhou todos os jogos e foi punido um dia antes dessa final. Seria, poderia estar aqui na final, o time da casa, mas por erros, mais uma vez, negligência. Disse, não, registra lá, isso aí não dá nada, os caras são desorganizados. Não, desorganizado foi, mais uma vez, um time da cidade de Foz do Iguaçu, eliminado no futsal masculino por jogador irregular. Deilton desvia no Buiú, isso vai a escanteio. 13 jogados, primeiro tempo, 0 quedas, 0 araucária. Defesa do Buiú de novo. O Biro tirou de lá. Lateral quedas, que pressiona e quer o gol. Tanto é assim que o Roberto já pediu para o goleiro Pardal jogar avançado várias vezes. Quase tomou o gol, inclusive. Voltou o Rafa. Esse que está aí vai bater. A bola era boa para o Juninho, mas pegou no contrapé. Voltou Leite, 23, Rafa, 15, o Diego, 10.